Lasciatemi cantare con la chitarra in mano. Lasciatemi cantare una canzone piano piano. Lasciatemi cantare. Lasciatemi cantare, lasciateci cantare, perché ora comincia il nostro appuntamento del sabato sera. Il sabato cantiamo insieme. Mi deixem cantar, nos deixem cantar, porque agora começa aquele nosso encontro maravilhoso do sábado à noite. Il sabato cantiamo separati? No, insieme. Insieme. Buonasera a tutti, bentornati, benvenuti. Siete pronti per cominciare? Scrivete sulla chat e parlate anche, sono pronto, sono pronta, sono prontissimo, sono prontissima. È arrivato il momento di imparare un po' di lingua e di cultura italiana con la musica italiana che sappiamo ci piace. Noi sappiamo, gostamos sim, obrigada, ci piace. Mi piace, eu gosto, ci piace, nós gostamos, mas repete. Mi piace, eu gosto, mi piace, mi piace, mi piace la musica italiana. Curte o vídeo, não esquece, dai il tuo like e compartilha para divulgar esse momento maravilhoso dos nossos sábados. Não esqueça, se a legenda atrapalhar, desativa, porque são legendas automáticas do YouTube, ok? Aí já dato il tuo like? Me diz, Angela, ó... Già dato il mio like. Eu já curti. Ho già dato il mio like. Hai già invitato i vicini di casa, gli amici e tutta la famiglia? Già convidou o vizinho, amigo e família? Já mandou o link aí, espalhou? Disseminou aí o link para todos os lados? Perfetto. Benissimo, perché la nostra lezione di oggi comincia ora. E la nostra canzone è... su richiesta... A pedidos, su richiesta, torno a casa, mamma. Il tema della canzone è canzoni dolcissime. Canzoni dolcissime, perché veramente è una canzone tanto, tanto dolce. Ma cominciamo. Torno a casa, mamma. Cantante Memo Remigi. Anno 1900. 77. Interpretata, olha esse R, interpretata da Memo Remigi e suo figlio Stefano. Torna a casa mamma è una canzone sul tema della separazione o della perdita di una persona cara. Interpretata por Memo Remigi e o seu filho Stefano. Torna a casa mama, volta para casa mamãe, torna a casa mama. É uma canção, uma música sobre o tema da separação ou da perca de um ente querido, uma pessoa querida. Una persona cara. Una persona cara. Allora, io sempre digo perca, mas é perda, né? Sobre a perda, la perdita, a perda de uma pessoa querida, la perdita di una persona cara, ok? Leggiamo di nuovo in italiano, pratichiamo questa R, interpretata da, por, né? Da Memo Remigi e suo figlio Stefano, figlio Stefano. Torna a casa mamma è una canzone sul tema della separazione o della perdita di una persona cara. Sei pronto? Sei pronta? Perché cominciamo già immediatamente con l'ascolto di questa canzone dolcissima. Ascoltiamo insieme. Torno a casa mamma. Memo Remigi. Mm-hmm.
bambino mio che torni dalla scuola, vorrei giocare un poco insieme a te, ma questa sera non mi sento in vena. No, non è niente, chi lo sa perché. Per cena c'è bistecca, l'insalata, il tuo papà non sa farti di più, ma c'è un bel film alla televisione. Su, vieni che accendiamo la TV. Signore e signori, buonasera. Tra pochi istanti andrà in onda. Torna a casa, mamma. Torna, vieni qua. Siamo tanto soli, io e mio papà. Soltanto tu. Trasmettiamo ora Tribuna Sindacale, un incontro stampa con il rappresentante. Il film è terminato, è mezzanotte, come se fatta fredda sta cucina. Su, vieni, andiamo a letto tutti e due, dobbiamo alzarci presto domattina. Sul gas ti lascerò la colazione, mi raccomando, attento a quel che fai, le chiavi poi le lasci alla vicina, domani sera ci vediamo qua. Causa il protrarsi delle trasmissioni, il previsto è torna a casa, mamma, torna, vieni qua. Siamo tanto soli, io e mio papà. Chiedi un'ora al cielo, parla con Gesù. Angeli ne ha tanti, noi soltanto tu. Le nostre trasmissioni sono così terminate. Riprenderanno domani alle 17 ore. Siamo tanto soli, io e mio papà. Buonanotte tesoro. Buonanotte papà. Bene ragazzi, questa canzone è dolcissima, è triste ma è dolce, e il finale è straziante. Repete comigo essa palavra, straziante. Assim que realmente arrebenta o coração quando eles se despedem no final. Mas vamos entender perché? Cerchiamo di capire perché è una canzone triste ma anche dolcissima. E cominciamo. Bambino, questa parola così italiana, vero? Bambino, bambino, mio bambino, bambino mio. Bambino mio, meu filho, filho meu filho, bambino mio, minha criança. Bambino mio che torni dalla scuola, che torni dalla scuola, che sta voltando da scuola, voltando da scuola. Bambino mio che torni dalla scuola. Vorrei giocare un poco insieme, come noi, insieme a te. Ma questa sera non mi sento in vena. Cominciamo. Bambino mio che torni dalla scuola, vorrei giocare un poco insieme a te, ma questa sera non mi sento in vena.
cominciamo, vamos começar com esse torni dalla scuola. Scuola, ok? La scuola. Repete comigo, la scuola, la scuola. Bambino mio che torni dalla scuola. Tornare da. Tornare, que é o verbo voltar, um dos verbos que existem na língua italiana para dizer voltar. Tornare da, da, que significa voltar de. Então, se eu tenho la scuola, tornare dalla scuola. Il medico, tornare dal medico. Il viaggio, tornare dal viaggio. L'Italia, tornare dall'Italia. La Francia, tornare dalla Francia. Tornare da. Da. A preposição simples é o da. Não é porque escola é feminino que tem o da. Não. Até mesmo porque médico, né? Você tá vendo aqui. Médico é masculino. Porém, eu também tenho o da, né? Então, o que eu vou ter é depois do da, eu vou ter a combinação de acordo com o artigo. Então, la scuola, dalla scuola. Il medico, dal medico. Il viaggio, dal viaggio. L'Italia, dall'Italia. La Francia, dalla Francia. Leggiamo insieme? Leggiamo insieme? Tornare dalla scuola. Tornare dal medico. Lembrando che è voltar daquele lugar. Então, sto, né, voltar do médico, tornare dal medico. Voltar da viagem, né? Eu estava em uma viagem, eu estou voltando daquela viagem. Voltar da viagem, tornare dal viaggio. Voltar da Itália, tornare dall'Italia. Voltar da França, tornare dalla Francia. Ângela, repete para mim por que, que aqui é dall'Italia, aqui é dalla Francia? Porque eu tenho l'Italia, então dall'Italia. E tenho la Francia, então é dalla Francia. Ângela, mas esses benditos artigos que não entram. Se não está entrando, então esquece de memorizar a regra e associa sempre a palavra ao artigo e já aprende a palavra com o seu próprio artigo. Assim você economiza energia, certo? No lugar de aprender só escola, aprende la escola. No lugar de aprender só médico, aprende il médico. Começa daqui para frente a fazer o seu glossário, colocar as suas palavras italianas e já colocar o artigo na frente dela e já falar, pronunciar e repetir em voz alta aquele som para você associar sempre o artigo à palavra e não precisar ficar se preocupando com regras, porque o português tem 4 artigos. Já a língua italiana tem 7. Olha só, tem 3 a mais aí, né? Esses 3 a mais dão um problema. Então, no lugar da gente memorizar a regra, a gente simplesmente já aprende. Depois, com o tempo, a gente vai entendendo as regras. Però, tornare da. Tornare da. Scrivi. Scrivi per me. Scrivi lì sulla chat o qui nei commenti. Tutti i giorni io torno da. Onde é que você vai todos os dias que você volta para casa desse lugar? Médico, escola, supermercado, não médico, escola, supermercado, università, dá uma caminata, dalla palestra. Tutti i giorni io torno da. Escreve para mim. Tutti i giorni io torno da. Escreve o lugar de onde. Lembra, tenta associar aqui o artigo, certo? Alle e coloca o horário. Por exemplo, eu. Tutti i giorni io torno dal mercato. Dando um exemplo, ok? Dal mercato. Alle 10. Alle 10. Tutti i giorni io torno dal mercato alle 10. Mas se fosse da academia, coisa que não é, né? Eu. Dalla palestra alle 10. Ângela, eu jogo futebol todo dia, eu dou aquela treinada, eu dou treino, então. Dalla
dall'allenamento. Aspettate un secondo. Qui torno. Dal allenamento. Qualquer treino que você fizer, certo? Pode ser treino esportivo, qualquer treino. Dall'allenamento, a ler e coloca seu horário. O importante é você reforçar que se usa tornare da. Da e não di, certo? Como é em português, a gente acaba confundindo. Tornare da. Per questo motivo, si dice bambino mio che torni dalla scuola. Vorrei giocare un poco insieme a te. Vorrei, gostaria di, né? Só que o vorrei não tem o di. Eu tenho certeza que alguém vai escrever para mim com di. Mas tudo bem, tá perdoado já. Mas não tem o di, não tem di, certo? É vorrei, sozinho. Já significa gostaria de, gostaria de. Vorrei mangiare, gostaria de comer, vorrei mangiare. Gostaria de comprar um carro novo, vorrei comprare una macchina nuova. Vorrei comprare una macchina nuova. Gostaria de aprender italiano, vorrei imparare l'italiano. Escreve per me quella che più, più se identifica com a tua realtà. Escreve para mim aquela que melhor se identifica com a tua realidade, certo? Vorrei mangiare, hai fame, vorrei mangiare. Abusou do carro, vorrei comprare una macchina nuova. Quer aprender italiano? Vorrei imparare l'italiano. Quer vir para cá? Vorrei andare in Italia. Mas também, observa que aqui são todos verbos, né? Verbo, verbo. Então, gostaria de fazer algo. Mas eu também posso dizer que gostaria de algo, né? Vorrei un gelato. Vorrei un caffè. Vorrei un gelato, vorrei un caffè. Un caffè a quest'ora, no. A quest'ora, un caffè, no. Ma un gelato, sì. Ok? Scrivi per me che cosa vorresti. Vorrei mangiare, vorrei... Aproveita, perché quando eu tô repetindo aqui, é para você repetir junto comigo também, tá? Vorrei mangiare, vorrei comprare una macchina nuova, vorrei imparare l'italiano, vorrei andare in Italia, vorrei un gelato, vorrei un caffè. Vorrei uma máquina, lambreta, vorrei. Ora, vorrei giocare, importantíssimo questo verbo, muito importante esse verbo, por que, Angela? Por quê? Giocare, a gente já pensa que é jogar, não é mesmo? Jogar ali, ó, videogame, jogar, ou jogar um futebolzinho, né? Mas giocare, em italiano, também, ó, significa brincar. Não existe um verbo para brincar com uma brincadeira como essa aqui, ó. Não existe em italiano. Questo é giocare. Giocare. Então, ele diz, bambino mio che torni dalla scuola. Vorrei giocare. Gostaria de brincar. Vorrei giocare un poco insieme a te. Insieme a gente já sabe, né? É o nosso insieme. Juntos. Insieme. Repete comigo. Insieme. Junto. Juntos. Mas aqui nesse caso, insieme a te. Com você, né? Junto com você, com você. Então, insieme pode ser com, simplesmente, ou junto. No nosso caso, il sabato cantiamo insieme. Aos sábados cantamos juntos. Giocare un poco insieme a te. Com você, né? Brincar com você. Ma questa sera non mi sento in vena. Non mi sento... Vena é veia. Veia de sangue. É la vena. La vena. Mi sento in vena. O que significa? Me sinto na veia. Não me sinto no humor justo, né? Em um bom humor para poder fazer isso. Vediamo insieme. Qui. Sentir-se in vena di. Sentir-se in vena di. Sentir-se no humor justo para. Escreve. Também aqui, ó. O que você está com vontade ou não está com vontade, certo? Me sento in vena di ballare ou non mi sento in vena di ballare. Não estou no humor para dançar.
Ou sim, estou no humor para dançar. Me sento em vena de ballare. Non mi sento ou mi sento in vena di cantare. Aqui eu não quero ninguém colocando non mi sento in vena di cantare. Já estou avisando, certo? Para essa frase aqui, para essa aula, para essa frase, o non está proibido, proibido, vietato, vietato. Non mi sento in vena di cantare. Deve dire mi sento in vena di cantare. Non mi sento ou mi sento in vena di uscire, de sair. Não tô afim de sair, não tô no humor para sair, né? Non mi sento in vena di uscire, sair, uscire. Mi sento ou non mi sento in vena di studiare. Aqui também, né? Pode ser, mas vamos evitar, né? Vamos colocar mi sento in vena di studiare. Mi sento in vena di studiare. Mi sento in vena di bere. Alzare il gomito, si dice in Italia, se chi è gomito, oh, gomito, gomito, così, go, gomito, è il cotovelo, alzare il gomito, è beber, né? Che ho, che a gente beve, che acontece con il cotovelo, oh, levanta, né? Alzare il gomito, non mi sento in vena di bere, e... Ele diz, vorrei giocare, ma non mi sento in vena. Cioè, non mi sento in vena di giocare. Ora, ripetiamo. Bambino mio che torni dalla scuola, vorrei giocare un poco insieme a te, ma questa sera non mi sento in vena. Giocare, só pra gente reforçar aquela ideia, né? Giocare, brincar. Gioco, o brinquedo ou a brincadeira, né? Gioco, ou é o brinquedo ou é a brincadeira. Qua, giocare, gioco, a brincadeira. Giocare, giocare também é jogar, é tanto brincar quanto jogar. Questo è un gioco ou una partita. Aqui é só gioco, non è partita, non è partita. Qui con le carte è gioco ou partita. Anche a calcio. Giocare, gioco o partita. Okay? No, non è niente, non è nada. No, non è niente. Chi lo sa perché? Vai se saber o porquê. Quem sabe o porquê, né? Chi lo sa perché? Per cena c'è bistecca? Bistecca, buona la bistecca. A me piace la bistecca. A te piace la bistecca? Scrivi, mi piace la bistecca. C'è bistecca e l'insalata. L'insalata, non è salata, non è quel sale, salata, no, è insalata, è a salata, né? L'insalata, ti piace l'insalata? Metti, Angela, mi piace l'insalata, sì, mi piace l'insalata. Treina bene as palavras novas. Il tuo papà non sa farti di più. No, non è niente. Chi lo sa perché? Non è nada demais, eh? Non si sente in vena, ma non è niente. Chi lo sa perché? Per cena c'è bistecca e l'insalata. Ele non quer preoccupare o figlio, né? E tuo papà non sa farti di più. Non sabe fazer mais do che isso. Pra você. Ma c'è un bel film alla televisione. Ma c'è un bel film alla televisione. Il film. Il film. Qua. Ma c'è un bel film alla televisione. Su, vieni, che accendiamo la TV. Accendiamo, verbo accendere, che è ligar, ok? Accendere la TV non è accender, né? A TV, no, è ligar a TV. Si dice accendere, accendere la TV. E aqui ele diz, noi accendiamo la TV. Nós ligamos a TV. Su, olha que ele, vai, vamos lá. Vamos lá, su, su, né? Vocês estão desanimados aí? Eu digo, su, ragazzi, su, su, su. Basta só dizer su, que aí é já, bora, bora. Acorda, su, su, su. Vai, faz comigo, su, su, su. Pronto, já animou todo mundo, né? Su, vieni che accendiamo la TV. Ma attenzione, torniamo a bel film. Ma c'è un bel film alla televisione. Nós conhecemos a palavra bello em italiano. E quando a gente diz bello, bella, a gente já pensa o quê? A gente já pensa o quê?
Beleza, né? Beleza física, né? Normalmente a gente pensa nisso. Belo, bela, ok. Mas não. Como assim, Angela? Não. Bello non sempre è sinonimo di bellezza in italiano. Bello nem sempre è sinonimo di bellezza fisica na lingua italiana. Observa. Pode também significar que pode também dizer que eu estou falando com uma coisa muito boa, né? Fantástica, maravilhosa, boa. Eu uso bella ou bello também. Por exemplo, lá tem, observando já essa primeira frase aqui, il film, bel film, porque aqui também ele vai se comportar o belo na frente da palavra, vai se comportar quase como se fosse uma preposição, certo? Ele vai se adaptar ao tipo de artigo que está aqui na frente, ao artigo, não ao tipo, né? Ao artigo que corresponde ao nome. Então, se eu tenho il libri, eu vou dizer bei libri. Mas uma frase completa, eu vou dizer: sono belli questi libri. Sono belli questi libri. Angela, por que que aqui não acontece isso? Porque isso aqui só acontece quando eu tenho um substantivo depois. Livro é um substantivo, certo? Questo, questa não é substantivo. Eu não coloco um artigo na frente de questo, questa. Nem em português eu coloco, né? Eu não digo o este, o esta, o aquele, a aquela. Não, eu não digo. Em italiano também não. Então, isso aqui acontece porque o bello em contato com o artigo ele se transforma. Aqui, por não ter artigo, ele não se transforma. Ele vai simplesmente singular, plural, masculino e feminino. Então, sono belli questi libri. Eu tô dizendo que é bonito? Tô dizendo que é bonito o livro? Não é, né? Tá aqui todo arrebentado, né? É bonito? Não é bonito. Mas eu posso dizer. Sono. Ah, vamos pegar aqui. Vediamo, vediamo, vediamo. Qual altro? Questo qua, ok? Também já tá velhinho, né? Sono belli esteticamente? Esteticamente? No, non sono belli esteticamente. Però io posso dire: sono belli questi libri, sono belli. Cioè, são interessantes, são bons livros, ok? Sì, questi libri sono proprio belli, ok? Não é beleza estética. Quer dizer que a qualidade do produto é fantástica. Il viaggio, bel viaggio. È proprio bello questo viaggio, fantastico, né? Quer dizer que a viagem foi fantástica, está sendo fantástica. È proprio bello questo viaggio. È proprio, na língua italiana, não tem acento. È proprio bello questo viaggio. Então, é uma boa viagem, uma viagem maravilhosa, uma viagem fantástica. È proprio bello questo viaggio. E assim, o pai diz pro filho. Ma c'è un bel film alla televisione, no? Ma c'è un bel film. Então, mas tem um filme bom. Il film, bel film, è bello il film di Almodóvar. Significa che è un filme lindo. Até mesmo em português, quando eu digo, ah, esse filme é lindo, não é beleza estética. Eu tô falando que ele é emocionante, né? Normalmente a gente diz lindo filme em português quando o filme é um filme que emociona a gente, né? Mas em italiano, quando é um filme bom, a gente pode dizer, é um bel film. È bello il film di Almodóvar. Não precisa, por exemplo, um filme Doc, que é uma série televisiva, né? É uma série italiana, Doc, que tem no Netflix, por sinal, assistam, Doc. É di, como se escreve? Di Doc, ok? Doc. É uma série italiana que está muito em alta. É uma bela série. É uma bela série, ok? Então, não estou falando, estou dizendo que é, nem sequer que seja emocionante, mas é porque é boa, ok? Quindi, bello non sempre è sinonimo di bellezza, attenzione, attenzione. Então, Angela quer dizer que quando eu disser que uma coisa é boa, que eu quiser dizer que uma coisa é boa, fantástica, eu posso usar o belo? Pode, quase sempre vai dar certo. Então, à medida que você for encontrando formas que dão certo, segura e permanece com elas.
ma c'è un bel film alla televisione. Su, vieni che accendiamo la TV. E aqui é a voz que sai da TV, né? A voz da televisão, da apresentadora. Signore e signori, buonasera. Tra pochi istanti andrà in onda il film. Andare in onda. Andare in onda significa ir ao ar. Já pensou se a gente dissesse andare in aria? Olha só, sabia que se a gente fosse traduzir literalmente, aqui, para mim, se a gente fosse traduzir literalmente andare in aria, quando uma coisa, quando nós dizemos em italiano andare in aria, que seria a tradução literária para ir ao ar, né? Quer dizer que algo não deu certo. Deu tudo errado. Il piano è andato in aria. È andato in fumo. È andato in aria, né? Para dizer que algo foi ao ar, foi transmitido, em italiano eu tenho que dizer andare in onda. Andare in onda. E eu quero, inclusive, saber de vocês. Escrevam para mim. Que coisa vá in onda stasera? Eu quero que você me diga o que vai sair aí na televisão, o que vai ser transmitido na sua TV hoje à noite, ou seja, stasera, stasera. Você pode dizer tanto vá in onda, porque é presente, quanto andrà in onda, ok? Porque, de qualquer forma, é hoje à noite, né? Mais tarde, então, de qualquer forma, é um futuro. Mas como ainda é hoje, você pode usar tanto o presente quanto o futuro. Stasera, então, escolha, não são as duas, ok? Attenzione, ou vá in onda ou andrà in onda. Ambas estão corretas. Vai ter um filme legal na TV? Stasera va in onda un film. Vai ter uma série bacana para assistir? Stasera va in onda una serie. E amanhã? Domani va ou andrà in onda un documentário. São alguns exemplos. Mas escreve. Antes, se eu não souber porque eu não assisto televisão, não só cosa va in onda oggi alla TV. Por exemplo, não só, eu não sei, né? Não só coisa vai em onda. Não só coisa vai em onda. Okay? Quindi, attenzione. Andare in onda não é ir ao ar. Oh, perdão. Andare in aria, que é a tradução literária de ir ao ar, não significa ir ao ar. Significa, pff, certo? Deu tudo errado. Um plano foi por água abaixo, né? A gente diria, foi por água abaixo. E isso é andare in aria. Para dizer que algo foi transmitido, ou será transmitido, ou está sendo transmitido, eu vou usar andare in onda. Andare in onda. Attenzione per non sbagliare. Torna a casa. Aqui nós vimos antes tornare da. Então, eu estava em um local e estou voltando daquele lugar. Tornare da. Agora tem torna para, né? Tornare a. Observe aqui, nesse desenho aqui, eu tenho esse local, ela está indo embora. Então, ela está voltando, né? Desse lugar. Aqui, ela está voltando para esse lugar. Tornare a. Torna a casa, mamma. Torna, vieni qua. Siamo tanto soli, siamo tanto soli, estamos tão sozinhos. Io e il mio papà, il mio papà, eu e o meu papai. Chiedi un'ora al cielo, verbo chiedere che significa domandare, no? Pedir, chiedere, chiedi un'ora al cielo. Parla con Gesù. Repete comigo. Gesù. Gesù. Parla con Gesù. Angeli ne ha tanti. De anjos ele tem tantos. Angeli ne ha tanti. Angelo é anjo. Angeli é anjos. Então você estará se perguntando e será, e com certeza você chegou à conclusão, Ângelo, então quer dizer que o teu nome em italiano significa
Anja, exatamente, e dá para notar, dava para se ver já, já teria como ter entendido isso, né? Desde o início, pela pessoa, né? Nome, pessoa. Scherzo, ragazzi. Bene. Angelo, anjo. Angeli, anjos, ok? Noi, soltanto tu. Papai do céu tem tantos anjos, né, mamãe? Nós só temos você como anjo, né? O nosso único anjo é você. Então, torna a casa, mama. Torna, vieni qua. Siamo tanto soli, io e il mio papà. Chiedi un'ora al cielo. Parla con Gesù. Angeli, ne ha tanti. Noi, soltanto tu. E aqui, novamente, a voz que vem da TV. Trasmettiamo ora tribuna sindacale. Agora vamos transmitir o fórum sindical. Um encontro standard com i rappresentanti. É uma voz, ela está informando aquilo que está se passando e coisas que são bem corriqueiras da televisão, que não interessa muito para o contexto. Porém, na música, tem três passagens que demonstram realmente a quanto é doce essa música, né? Triste, mas quanto é cheia de emoção. E é exatamente aqui, quando ele diz... Quando ele fala, eu queria brincar com você, mas eu não estou no humor. Mas ele tenta não preocupar o filho, né? Ele diz, não é nada. Nem sei o porquê. Mas tem comida ali, infelizmente eu não sei fazer mais. Mas tem um filme na TV, vamos assistir, né? Não tô com vontade de brincar. Não sei te dizer o porquê, não é nada demais. Mas vamos aqui assistir televisão. E aqui começa essa voz, né, fria dentro dessa situação, né, a voz fria da televisão. E o filho que entende o próprio sentimento e o sentimento do pai, né? E ele pede para a mãe para voltar para casa, para pedir lá uma licença, né, no céu, para poder voltar para casa. E aqui novamente vem a voz fria da TV que intervala aí esses momentos. Da história desse filho, desse pai e desse filho. E il papà dice, il film è terminato. È mezzanotte. Come si è fatta fredda sta cucina. Come si è fatta significa come si è fatta. Mais uma vez, nós podemos observar na música, mas assim como na língua falada, nel parlato, esse fenômeno onde se perde uma letra ou uma sílaba para poder facilitar a pronúncia, né, a sonoridade da língua italiana. Então, come si è fatta fredda, come si è fatta fredda, como se tornou fria, né, fredda, fria. Sta cucina, questa cucina. Su, vieni, andiamo a letto. Cucina qua. Cucina. Su, vieni, andiamo a letto tutti e due, os dois. Ma andare a letto in italiano, significa ir dormir, ir para a cama, mas ir dormir também. Então, eu estou indo para a cama, fazer o quê, né? Estou indo para a cama, andare a letto. É ir para a cama no sentido de ir dormir, né? Andare a letto. Então, quando eu digo andare a letto, é sinônimo de ir para a cama, de ir dormir. Por exemplo, eu digo para vocês, tchau, vado a letto. Tô indo dormir, vado a letto. Scrivi per me, me conta, escreve. Di solito, ou seja, normalmente, di solito, vado a letto alle. Observa bem como se escreve, para você me contar. Normalmente, eu durmo às, e coloco o teu horário. Di solito... Vado a letto alle e coloco o horário. Maria, vai a letto subito. Subito. Maria, vai a letto subito. Vá dormir. Bora. Maria, vai a letto subito. Agora. Andiamo a letto. Vamos dormir, né? Às vezes tá tarde, já tem uma pessoa cansada e a outra pergunta. Vamos dormir? Tá bom. Andiamo a letto. Andiamo a letto. Então, vou dormir, vado a letto. Vado a letto. É uma expressão utilizada para dizer isso. Ângela, mas eu posso dizer vado a dormire? É correto, mas é mais usado andare a letto. Ok? Andare a letto.
Poi continuiamo qua. Se escreveu para mim, né? Que horas que você vai dormir, né? Quero saber. Allora, dobbiamo alzarci presto domattina. Dobbiamo alzarci, né? Verbo alzarsi, si levantar. Alzarsi, si levantar. Dobbiamo alzarci. Angeli, por que eu tenho ti aqui? Porque nós temos que nos, ti é nos, levantar, né? Nos levantar. Aqui é o verbo na forma não conjugada, né? Alzarsi. Então, eu tenho io mi alzo, tu ti alzi, lui si alza, noi ci alziamo. Ok? Então, esse aqui é o pronome que corresponde ao nos. Dobbiamo alzarci presto domattina. O que significa domattina? Domani, mattina. Domattina. Sul gas, ti lascerò la colazione. A gente já falou várias vezes sobre o lascerò, né? Que é deixar, lasciare. Sul gas é no fogão. Sul gas ti lascerò la colazione. Colazione, que é o café da manhã. Mi raccomando, attento a quel che fai. Mi raccomando è un'espressão fantástica italiana, que não tem uma tradução direta, não tem uma tradução única, né? Linear, literal, na língua portuguesa. Mi raccomando, simplesmente ele é utilizado quando eu quero chamar atenção para alguém, para dizer, ó, preste atenção, cuidado, eu quero dar um conselho para alguém, né? Então, tem essa ideia de preste atenção, toma cuidado, olha lá, por favor, cuidado. Então, assim, eu tô tendo essa atenção com a pessoa, dando essa dica para ela, aconselhando algo e dizendo para ela tomar cuidado, certo? Mas, né? Às vezes, por ser algo que eu digo para a pessoa se cuidar, prestar atenção, a gente pensa que a gente pode pegar aqui e dizer ti raccomando. Mas não, certo, gente? A expressão não muda. É mi raccomando. Existe essa expressão. Mi raccomando. Mi raccomando. Não é si raccomando, ti raccomando, ti raccomandiamo. Não. A expressão que significa presta atenção, olha lá, toma cuidado, tudo isso é mi raccomando. Por exemplo, mi raccomando, studia. Mi raccomando, non dimenticare il libro. Oh, preste atenção, não esquece o livro. Mi raccomando, studia. Olha lá, estuda, né? Mi raccomando, non uscire, piove. Olha lá, não sai, está chovendo, preste atenção. Mi raccomando, copriti, se cuida, cuidado, se cobre, né? Mi raccomando, ragazzi. Mi raccomando, ragazzi. Date il vostro like a questo video, ok? Mettete il mi piace, date il vostro like. Mi raccomando, ragazzi. Attenti. Prestem atenção, meninos. Deixem um like aí. Então, mi raccomando normalmente gera dúvidas porque não há uma tradução literal em português. E quando a gente tenta encontrar essa tradução, a gente acaba errando depois na forma. Mas lembra, mi raccomando é fixo, não tem nenhuma alteração. Mi raccomando. Mi raccomando, attento a quel che fai. Presta atenção no que você faz. Mi raccomando, attento a quel che fai. Le chiavi, poi le lasci alla vicina. As chaves, depois, poi, le lasci alla vicina. Domani sera, ci vediamo qua. Domani sera, ó. Domattina, domattina, domani de manhã, né? Amanhã de manhã. Domattina, domani mattina. Angela, eu posso dizer tanto domattina quanto domani mattina? Sim. Domattina, domani mattina. Mas não tem doceira. Não, é domani sera. Domani sera. Domani sera ci vediamo qua. E aqui, novamente, a voz, né? Causa il protrarsi delle trasmissioni, protrarsi, né? Que foram, se prolongaram as transmissões. Le nostre trasmissioni sono per ore terminate. Riprenderanno domani alle ore. Ta, ta, ta.
riprenderanno, retomaremos o retomarão as transmissões, né? E qui di nuovo il bimbo dice, torna a casa mamma, torna, vieni qua. Siamo tanto soli, io e il mio papà. Chiedi un'ora al cielo, parla con Gesù. Angeli ne ha tanti, noi soltanto tu. Ora ragazzi, pratichiamo? Facciamo la nostra lettura, ma prima rivediamo quello che abbiamo imparato durante questa lezione. Vediamo qua insieme. Noi abbiamo visto tornare da, molta attenzione, tornare da, mai di, da. Tornare dalla scuola, tornare dal medico, tornare dal viaggio, tornare dall'Italia, tornare dalla Francia. Ad esempio, tutti i giorni io torno dall'allenamento alle 10. Abbiamo visto anche il vorrei mangiare, vorrei comprare una macchina nuova, vorrei imparare l'italiano, vorrei andare in Italia, vorrei un gelato, vorrei un caffè. Eu gostaria. Qual è il nostro erro maior? Colocar o di depois do vorrei, por causa do português, mas não se utiliza o di. Não tem, ó, não tem caso nenhum aqui, tem o di, tá vendo? Sentir-se em vena di, a gente aprendeu essa expressão hoje. Sentir-se em vena di quer dizer sentir-se no humor justo, né? Para fazer algo. Me sento em vena de ballare, me sento em vena de cantare, me sento em vena de uscire, me sento em vena de studiare, me sento em vena de bere. Già il papà dice vorrei giocare, ma non mi sento in vena. Abbiamo imparato anche questa cosa importantissima, che bello non sempre è sinonimo di bellezza. Si riferisce alla qualità di una cosa, quando una cosa è buona, è fantastica, è interessante, io posso dire che questa cosa è bella, non è solo bellezza fisica. Abbiamo visto che andare in onda è ir ao ar. Stasera va in onda un film, stasera va in onda una serie, domani va o andrà in onda un documentario. Non so cosa va in onda oggi alla TV. Andare a letto è e dormir. Ciao, vado a letto. Di solito vado a letto alle io all'una di notte. Di solito vado a letto alle una, alle due di notte. Maria, vai a letto subito. Andiamo a letto, ragazzi? Dai. Poi abbiamo visto anche qua, abbiamo anche visto il mi raccomando. Mi raccomando, studia. Mi raccomando, non dimenticare il libro. Mi raccomando, non uscire, piove. Io mi raccomando, pode ficar depois também, certo? Eu posso dizer, copriti, mi raccomando. Ragazzi, date il vostro like, mi raccomando. Então, mi raccomando pode ser no começo ou pode ser no final da frase. Ou no meio também. Ragazzi, mi raccomando, date il vostro like. Então, mi raccomando, ele pode ocupar diferentes locais na frase. Ora che abbiamo fatto la nostra... il nostro ripasso, leggiamo insieme, piano piano, ok? Bambino mio che torni dalla scuola, vorrei giocare un poco insieme a te, ma questa sera non mi sento in vena. No, non è niente, chi lo sa perché? Per cena c'è bistecca e l'insalata. Il tuo papà non sa farti di più. Ma c'è un bel film alla televisione. Su, vieni, che accendiamo la TV. Torna a casa, mamma. Torna, vieni qua. Siamo tanto soli, io e il mio papà. Chiedi un'ora al cielo. Parla con Gesù. Angeli ne ha tanti, noi soltanto tu. Il film è terminato, è mezzanotte. Come si è fatta fredda sta cucina. Su, vieni, andiamo a letto tutti e due. Dobbiamo alzarci presto domattina. Sul gas ti lascerò la colazione. Mi raccomando, attento a quel che fai. Le chiavi poi le lasci alla vicina. Domani sera ci vediamo qua.
Torna a casa, mamma. Torna, vieni qua. Siamo tanto soli, io e il mio papà. Chiedi un'ora al cielo, parla con Gesù. Angeli ne ha tanti, noi soltanto tu. Ultima. Torna a casa, mamma. Torna, vieni qua. Siamo tanto soli, io e il mio papà. Chiedi un'ora al cielo, parla con Gesù. Angeli ne ha tanti, noi soltanto tu. Bene ragazzi, allora cantiamo insieme questa canzone dolcissima e straziante. Dai, la cantiamo? Sì! Bambino mio che torni dalla scuola, vorrei giocare un poco insieme a te, ma questa sera non mi sento in vena. No, non è niente, chi lo sa perché. Per cena c'è bistecca e l'insalata, il tuo papà non sa farti di più, ma c'è un bel film alla televisione. Vieni che accendiamo la TV. Signore e signori, buonasera. Tra poco istante andrà in onda. Torna a casa, mamma. Torna, vieni qua. Siamo tanto soli, io e mio papà. Soltanto tu. Trasmettiamo ora Tribuna Sindacale, un incontro stampa con i rappresentanti. Il film è terminato, è mezzanotte, come se fatta fredda sta cucina. Su, vieni, andiamo a letto tutti e due, dobbiamo alzarci presto domattina. Sul gas ti lascerò la colazione, mi raccomando, attento a quel che fai, le chiavi poi le lasci alla vicina, domani sera ci vediamo qua. Causa il protrarsi delle trasmissioni, il previsto è in torno. Torna a casa, mamma, torna, vieni qua. Siamo tanto soli, io e mio papà. Chiedi un'ora al cielo, parla con Gesù. Angeli ne ha tanti, noi soltanto tu. Le nostre trasmissioni sono così terminate. Riprenderanno domani alle 17 con la Divina Canzone. Benissimo, ragazzi, allora. È dolce la canzone, ragazzi, molto molto dolce. Come vi avevo detto, è su richiesta. Fa un pedido di un carissimo aluno. E sempre che eu posso, para mim é sempre um prazer muito grande atender os pedidos de vocês. Então, podem deixar, só lembrando a todos que às vezes eu preciso, claro, de conselhos para trazer músicas que vocês gostam, né? E só lembrando a todos que por questões de direitos autorais, nem todas as músicas que vocês pedirem, né, poderão ser utilizadas durante os nossos encontros de sábado, certo? Porque nem todas permitem, questão de direitos autorais, repito, o YouTube não permite que sejam transmitidas em outros canais que não sejam autorizados. Va bene? Allora, ragazzi, vi lascio con questa canzone dolcissima. Mi raccomando. Mi raccomando, ragazzi, studiate, cantate, divertitevi,
perché io, voi avete ancora tante ore a disposizione, io no, per me è tardi, ora io vado a letto perché io mi sento in vena proprio di dormire, mi sento in vena di dormire, sì. E tu? Ti senti in vena di uscire, di divertirti? Mi raccomando, attenzione, riposa anche, ok? Bene ragazzi, un bacio grande, ci vediamo il sabato prossimo per un altro Il Sabato Cantiamo Insieme. Ciao ciao! Un passo me ne vado per sempre, un passo grande, un passo così importante.